Olá, tudo bem? Bem-vindo! Aqui quem está falando é o Fabiano Benassi e nesse vídeo eu vou continuar a série falando sobre os meios de expressão da mente. Se você aí do outro lado não viu os vídeos anteriores, eu recomendo que você assista os outros vídeos. Ele deve estar aqui na playlist no YouTube, no Facebook ou no meu site, que também deve estar organizado de uma forma em que você possa assistir os outros vídeos. Mas eles são importantes para você que pratica yoga, independente do estilo que você pratica aí do outro lado, para que você entenda o porquê você pratica yoga. Aliás, a base do yoga é essa. Você, quando pratica, o que você vai fazer é recolher os meios de expressão da mente, é fazer com que você, de certa forma, se desconecte do externo, através dos seus sentidos, através desses meios de expressão, para que você se conecte internamente. E existem 5 meios de expressão. Eu já falei sobre a evidência e a inventividade. E hoje eu vou falar do terceiro, que é a criatividade. E quando a gente pensa em inventividade e criatividade, parecem coisas iguais, mas não são coisas iguais. Eu falei no vídeo anterior sobre a inventividade, que ela se relaciona com a inventividade está relacionada com a técnica, ou seja, sua capacidade de transformar objetos em outros objetos é a sua capacidade de inventividade. Então, se você, por exemplo, é uma pessoa que é um arquiteto, você aprende a lidar com materiais diversos para você construir, reformar casas, prédios, né? Então, você aprende a técnica, e é uma técnica que já foi adquirida. Você está estudando aquilo para você entender como que faz, e claro, você vai ter o seu jeito de fazer, a sua forma de lidar com aquilo. Mas a técnica já está lá, pronta. Você só precisa aprender a aplicar ela. Então, esse recurso, ele é feito através da inventividade. E antes disso, você tem a evidência, que é o que faz você conhecer a técnica, é o que faz você aprender. Então, a evidência produz aprendizado e a inventividade produz a técnica. E a criatividade, o que ela faz? Ela consegue construir, ela consegue criar objetos que não existem. Então, quando você pensa, por exemplo, na roda, né? O mundo não foi o mesmo depois da invenção da roda. A roda foi uma invenção, ela foi algo que foi criado. E depois que ela foi criada, aí sim, você transforma aquilo em técnica, né? Então, lembra da inventividade. Mas a criatividade é a capacidade que a nossa mente tem de construir coisas novas, de fazer com que algo que não exista comece a existir. Então, uma técnica nova, um objeto novo, uma capacidade de usar determinados recursos de forma nova e diferente, essa é a função da criatividade. E a criatividade, ela é algo que ela pode vir da sua mente, ela pode vir da sua habilidade, da sua experiência, mas ela pode vir também de dentro de você, do seu coração, da sua essência. E quando você cria alguma coisa que realmente faz a diferença para as pessoas, a gente pode dizer que isso é criado no estado da arte. Então você não consegue fazer algo perpetuar, você não consegue fazer algo permanecer ao longo dos tempos se ele não desperta aquele sentimento profundo dentro das pessoas. Então, quando você vê um quadro de um desses pintores famosos e quando você começa a entender, né, o porquê daquele quadro, você começa a se conectar com a profundidade que aquele quadro, aquela arte toca você, isso faz com que você perceba a função, né, o uso da criatividade nesse estado profundo da arte. E algumas pessoas conseguem fazer fluir a arte de uma forma muito intensa, né? Pensando no meio corporativo, é só você pegar, por exemplo, algumas empresas que se destacam pela forma como ela usa a tecnologia. Então, eu estou gravando agora de um telefone, né? Essa gravação aqui é feita por um telefone, meu telefone da Samsung, o Galaxy S4. Eu estou gravando um vídeo aqui, tem uma ótima qualidade da câmera, ok, né? Mas quando você pensa, por exemplo, em referência de tecnologia, como você transforma a tecnologia em algo único, você pode pensar mais na Apple e não na Samsung, né? E não, tô comparando aqui, né? Mas você vê que a Apple se destaca na forma de usar a tecnologia. E todas as empresas têm a sua capacidade técnica, né? A Samsung, a Motorola, que mais? A LG,
enfim, todas as empresas têm tecnicamente a capacidade de executar as coisas como a Apple também, a Apple também executa, como ela se destaca. Mas ninguém faz, né, igual. E a Apple ela é uma das empresas mais valiosas do mundo, né? Então esse estado da arte, essa criação que vem de dentro da pessoa, do coração, da forma de usar o ser dentro de você de forma plena e através disso criar, ou seja, você pegar os objetos e construir através deles novas coisas, novos objetos, essa é a função da criatividade. Então, evidência, inventividade e criatividade. E a criatividade produz coisas novas, produz objetos novos. Então é isso que ela produz. E quando você pensa na sequência, né, você primeiro precisa adquirir conhecimento. Então, quando a gente nasce meio incompetente, né? Você precisa aprender a lidar com o mundo, você precisa aprender socialmente a lidar com as pessoas. Então você começa com a evidência. Você primeiro precisa desse meio de expressão para você se conectar com o mundo, para você viver no mundo. Aí, conforme você vai ficando mais velho, você vai aprendendo, você vai crescendo, você vai descobrindo como o mundo funciona e vai descobrindo a sua forma de fazer as coisas, pegando objetos que já existem e transformando em outros, ou aprendendo a usar determinados objetos. Então isso é o que a inventividade faz. E aí o terceiro, a criatividade, quando você já começa a produzir coisas novas, a produzir coisas únicas que estão relacionadas com você, com a sua forma única de ser, com a sua forma profunda de ser. Então eles estão todos ali relacionados, eles estão todos conectados. E uma coisa importante, o que que é? Quando você pratica yoga, você pode ter esses meios de expressão funcionando de forma perturbada ou não perturbada. Eu já falei isso e vou falar várias vezes aqui, tá? Porque isso é muito importante. Então, a função do yoga, o que que é? É você usar esses meios de expressão no mundo. Só que não é fazer com que eles sejam um meio de conexão com o mundo em que você fica preso neles. Por isso que o yoga é o recolhimento dos meios de expressão da mente. Ou seja, ele também, a tradução, né, que é muito utilizada, também posso dizer que o yoga é o cessar desses meios de expressão. Ou seja, você se desconecta do mundo, desligando esses meios de expressão para fazer eles funcionarem dentro de você, né? A gente pode dizer da pele para dentro, pode fazer com os sentidos voltados para dentro, enfim, como você quiser perceber, como você quiser, a linguagem que você quiser utilizar, mas não é externo, é interno. Então, recapitulando, evidência, inventividade, criatividade. No próximo vídeo eu vou falar sobre sono, também traduzido como sonho, e memória. Então, esse é um dos aspectos mais importantes para você aí do outro lado que pratica yoga, para você que está querendo começar a praticar yoga. Mas se você não entender isso, você não sabe por que que você pratica yoga, né? É muito gostoso, sei lá, fazer a prática física do yoga, a prática de asanas, né? Você fazer o respiratório, sentir que você está com mais energia, mais relaxado, mais focado. Legal, né? Isso é algo que você já produz automaticamente quando você vai fazer a prática de yoga. Mas é importante você conhecer esses princípios básicos para você entender o motivo do porquê você está fazendo aquilo. Então, a base é sempre importante para tudo, né? Então, fico aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe o seu comentário aqui embaixo. Se você gostou também, dá um curtir. E a gente se vê amanhã no próximo vídeo. Muito obrigado por você estar aqui, pela sua audiência, pela sua presença. Namastê!